Galera, aqui quem fala é o Rei Davi, tendo mais um vídeo aqui pro meu canal. Hoje, galera, agora são, deixa eu ver aqui, são 11h46. Pra quem não entende o que é 11h46, eu vou falar aqui, ó, é 23h46. Eu tô com fome. Mesmo eu tendo jantado, eu tô com fome. Olha a cara de pau. Eu vou fazer um leitinho aqui. Deixa eu tirar essas coisas aqui, ó, meu pote. Eu vou tirar essas coisas aqui pra eu poder fazer o meu leite. Então, já volto com vocês. O porrinha. Caiu. Pronto. Voltei aqui, galera. Eu já peguei a colher, o Nescau. Não fiquem com essa treta, tá, galera? Nescau e Toddy é muito bom, é tudo a mesma coisa. E a caneca? Aqui, ó. Aqui como é a caneca. Pai. Então eu vou começar a fazer o leite. Ah, eu esqueci de pegar o negócio de leite. Peraí, já volto. Peraí. E aí, galera, voltei. Peraí que eu saí da câmera aqui, né? Infelizmente, né? Mas o vídeo ainda não acabou. Peraí, tá voltando a câmera. Voltou. Galera, eu peguei leite desnatado, né? Mas, enfim. Pra mim é tudo o mesmo gosto. Vou pôr aqui. Vamos pôr. Ai, botei muito. Vamos fechar. Depois eu guardo. Ó, bem cheio. Vamos botar uma, né? Eu sou muito louco. Agora já é 11h49, meus pais já estão dormindo. Eu vou ligar o micro-ondas para fazer barulho. Então venha comigo fazer barulho para meus pais acordarem. Deixa eu pegar o celular. E aí, galera, tá gravando? Tá gravando. Só eu mesmo. Peraí, pra fazer menos barulho, eu vou fechar essa porta. Esse barulho que vocês estão ouvindo é a minha irmã falando com a namorada dela. Eu não vou deixar aqui, não. Ah, eu tô com muito medo. Fazendo barulho para meus pais acordarem, check. Boto 30. Vai dar uma bosta. Enquanto isto, vamos fazer alguma coisa, né? Vamos conversar sobre a vida. Opa! Ou, por exemplo, nós podemos como é que fala mesmo? Nos conhecer. Prazer, meu nome é Davi. Qual que é o seu nome? Legal. Meu nome é Davi, tudo bem? Se inscreve no meu canal. Não, tô falando sério agora. Se inscreve no meu canal, ativa o sininho. Muito obrigada por parar. Continuando, ativa o sininho, deixa o like, se inscreve no canal para você receber vídeo todos os dias, beleza? Deixa eu ver o pocket aqui, eu vou pegar o leite. Galera, se meu pai aparecer, eu vou abaixar o celular, tá? Porque eu tenho o maior medo.
Ô negócio, filha da mãe. Nossa, galera, desculpa. É porque eu tô mexendo na câmera do celular, né? E aí fica saindo toda hora. Mas não é por isso, o vídeo vai continuar, tá? Não tá acabando o vídeo, só tá arrancando da câmera sem querer, tá? Eu botei Nescau. Galera, depois eu vou ver no vídeo. Se eu tiver postando Nescau, vai dar uma bosta. Vamos nessa. Vocês vão comer, tá achando o quê? Achando que vocês vão ficar de fora? Ai. Ó, o leite já tá aqui. Quer dizer a caneca, né? Coçando o olho. Pra não ter que fazer muito barulho, já vou botar logo uns 40 minutos, né? Isso vai dar Como é que fala mesmo? Como é que fala a palavra? O que fala mesmo? Esqueci. Se eu lembrar eu falo. Galera, se houve um barulho aqui, eu vou ficar com muito medo, mas se houve um barulho aqui na minha janela, com certeza vai ser o Lion. Se vocês não conhecem quem é Lion, é meu gato. Um dia eu vou mostrar ele pra você aqui, ó. Não vou mostrar que tem louça aqui, né? Não quero que vocês vejam a minha louça. Mas se o gato aparecer, eu falo. Leite ainda tá aqui. Peraí, tá gravando? Tá gravando. Oi, mundo. Peraí, deixa eu arrumar o cabelo aqui. Guardar o leite, né? Prontinho. Agora eu vou botar mais Nescau e misturar. Prontinho. Agora eu vou mexer. Mexe com as mãos. Galera, eu não vou falar por causa do barulho da colher. Aí se eu falar enquanto eu vou mexer na colher, aí vocês não vão ouvir. Eu sei que a imagem tá muito branca, é porque a luz tá aqui, né? Prontinho. E se eu ficar aqui? Para a luz. Melhorou? Ainda não, né? Meu Deus do céu. Que sedentor. Caiu aqui. Se vocês estão vendo isso daqui, é um negócio de chá. É que eu fui arrancar meu pocket aqui pra eu mexer e aí eu esqueci que meu celular tá apoiando nele. Sim, eu tenho um tripé, mas tá no quarto dos meus pais. Vocês ouviram isso? Ah, tá, só meu gato, graças a Deus. Ai, onde é que você tava, meu filho? Olha aqui, gente, meu gatinho, o Lion. Lion, olha aí pra câmera. Quer dizer, o celular. Lion, olha aqui. Dá oi. É meu antissocial. Você quer ir lá com a mamãe? Vai lá. Aí, ó, entra aí. A mãe dele é minha irmã. Nossa, eu tomei um susto quando ele pulou. Nossa, fiquei até tremendo aqui. Galera, eu vou responder umas perguntas de vocês. Sim, o canal de jogo vai voltar. Quer dizer, o canal de jogo não. Os vídeos jogando vai voltar, né? É porque eu sei, eu tô esse tempo todo que eu não tô gravando, é porque eu acho o jogo bom. Eu não tenho muita coragem de gravar daily vlog. Eu só tô tendo coragem agora, aqui, porque já são 11h55, né? E aí, mas relaxa,
Logo, logo os vídeos de jogo vai voltar, beleza? Eu vou cortar aqui, que tá meio chato, só vou ficar misturando aqui. Não, eu não vou cortar, não. Galera, eu sempre faço isso daqui, ó. Sempre pego uma colherzinha de leite pra ver se tá no ponto certo que eu gosto. Parece café sem açúcar. Nota real, parece muito café sem açúcar, mano. Não posso arrancar o pote, senão meu celular cai de novo. Galera, não tinha nada planejado, tá? Pra eu fazer esse daily vlog essa hora. Eu só pensei, vou fazer um leite. Meus pais vão aparecer, com certeza, se eu fazer muito barulho. Vou gravar com meus inscritos. Aí eu vim. E para vocês que perguntam, Davi, você é filho mesmo do seu pai e da sua mãe? Não, gente, eu só tô brincando. Sim, sou filho dos meus pais. Pergunta, ó. Ô, Jesus amado, a câmera aqui não para quieta. Voltei. Foi. Nossa, mano, que susto, galera. Tá vendo o reflexo aqui do bule de chá? Então, eu me mexi assim, sem eu ver direito, eu achei que tinha alguém atrás de mim. Mas aí eu percebi que era só eu. Relaxa, galera, se vocês ouviram esse barulho, é só minha porta batendo. Não tem nada de ruim acontecendo. Espero, né? Prontinho, deixa eu ver. Tá meio que no ponto ideal. Agora eu vou cortar aqui pra guardar tudo isso, né? Aí eu já volto com vocês. Peraí. Voltei, galera, aqui, né? Eu tava dando mais uma mexida aqui no leite, mas já voltei. Eu vou guardar aqui o Nescau. Fechar. Pegar a caneca do pai. E agora eu vou levar vocês. Galera, eu só não vou gravar dentro do meu quarto. Esse vídeo vai acabar logo, logo, porque não quero que eu grave a minha irmã, porque ela também não gosta, né? Então eu vou deixar o celular aqui, vou tomar meu leitezinho e aí vou pro meu quarto finalizar o vídeo. Vamos tomar aqui. O que a gente faz agora? A gente pode dar um pratinho. Tá brincando? Eu vou ficar fazendo nada, né? Tomar meu leitito aqui. Tive uma ideia. Já que vocês estão pedindo muito. Obrigado, guardiã da moto. Já que vocês estão pedindo muito pra eu fazer gameplay, eu vou jogar jogo. Qual jogo que eu jogo? Eu vou jogar esse aqui, ó. Nossa, tem muito jogo, olha isso. Eu vou jogar esse daqui, ó. Esse daí. Galera, vocês não estão vendo mais minha cara, né? Vamos jogar esse jogo aqui enquanto a gente toma nosso leite. Deixa
Deixa eu baixar o volume aqui, porque senão minha mãe acorda. Vamos nesta. Vou pegar isso. Tá aqui. Desce até o chão. Baixa a cabecinha, né? Levanta o bastão. E vamos nessa. Ganhei. Ganhei do cara. Minha dancinha. Tute, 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 tute. Gente do céu, tá fazendo propaganda de graça. Nossa, vai demorar. Não, eu não quero mais jogar esse jogo não. Vai demorar horas pra acabar esse anúncio. Galera, vocês querem que eu comece a gravar Benjank Machine? Aqui ó, Bendy. Deixa aí nos comentários desse vídeo se vocês querem. O que a gente joga agora? Esse jogo aqui tapa na cara. Apertar no X. Vamos no nível verde. Nossa, foi bem no que eu queria. Bem na cara desse homem. Caraca, tirou tanta vida minha. Eita, foi fraquinho. Não tem como colocar um capacete, não. Nesse tapa ele já mata, quer ver? Nossa, nesse tapa aqui eu vou ter que assistir vídeo, galera. Não tem como, não. Tirar o som pra vocês poderem me ouvir. Que da hora esse jogo. Acho que eu vou fazer gameplay dele. Galera, se vocês quiserem que eu jogo Ice Screen também, eu jogo o 1, o 2, 3 e o 4 que lançou esses dias. O 5 não vai ter como eu jogar, né? Porque ainda não lançou. Agora sim que eu mato ele. Matei. Matei ele com a cara arrebentada, né? Mas vamos nessa. Eu vou pegar mais força e mais vida, né? Mais vida é importante. Eu vou parar de jogar aqui, afinal esse não é um vídeo de gameplay, é um vídeo de daily vlog. Opa, virei a câmera sem querer. Pronto, voltaram aqui pra mim. Então galera, eu vou tomar meu leite aqui. Eu vou cortar aqui e quando eu tiver terminado, eu volto com vocês. Voltei aqui, galera. Terminei de tomar o leite. Então, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Afinal, é o primeiro vídeo dele vlog, né? Então, espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like nesse vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todo dia, para receber as notificações dos vídeos que eu vou postar. Relaxa, os vídeos de jogo vai voltar sim. Então, beijão. Falou!